desse jogo. Não, valeu. Nossa, os caras atualizaram o jogo, mano, tá massa demais. Eu sempre jogo o modo arcade. Sou um perito em Fruit Ninja, rapaz. Cadê as bananas? As bananas de poder? Ai, caralho, bomba do cacete. Eu não sou amante de bomba, não. Eita, capeta, velho. Cadê a banana congelante? Essas malditas bombas do capiroto também. Ignorar, não quero ver anúncio não. Mas eu cortei a banana frenesi, porra. Ou a bomba me atrapalhou. Nossa, liberei uma nova espada. Como espada de água, reclamar. Deixa eu tentar novamente, velho. Cortar 60 melancias. Ai, a banana congelante. Ai, cara, as bombas não. Ai, a melancia aqui, ó. Até agora não deixei nenhuma fruta cair. Crítico. Ai, caramba, melancia lá, ó. Só tem pêssego aqui, rapaz. Peguei um ananás. Eu lembro quando eu jogava esse jogo, eu fazia um monte de combinação das loucas. Pelo amor de Deus, eu não quero cortar a bomba, não. 34. Nossa, velho, 28 golpes. Não cortei nenhuma bomba. Bati de fruta sem acertar nenhuma bomba. Novato as combinações. Não gosto de acertar bomba de jeito nenhum, velho. Ah, eu ganhei XP ainda. Jogar novamente. Ai, não. Ah,
Ah, é, cadê as combinações? Novato. Sou mestre das combinações. Eu prefiro mais aquela banana lá. Frenesi, velho. Aquela banana lá é a melhor que tem. Ai, porcaria. Bomba do capiroto, velho. Aí cortar 60. Cortar 60 melancia vai ser difícil. Droga, velho. Dois critical. Banana congelante. Vai, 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 aparece outra. Outra banana aí, velho. Eu quero outra banana do poder. Sou mestre das combinações. Porcaria, eu não quero não. A única banana que apareceu foi esse congelado. Level up. Berry Blast. Por forma cada morango. Poxa, o nome desse aqui é de graça. Nossa, tem até joia, velho. Nossa, os caras mudou tudo aqui no jogo. A música continua o mesmo. Tem até lâmina sabão, velho. Nossa, velho. Que espada é essa aqui? Abre a fruta com essa poderosa espada de água. Nossa, tem como atualizar? Nossa, velho. O jogo ficou massa ainda, velho. Vai! Pega minha mochila. Corta 60. Qual é o poder dessa... Qual é o poder dessa beleza aqui? Cortar 60 melancia vai ser difícil. Morango que explode. Aqui, ó, melhor. Banana essa aqui, ó. Bati meu recorde. Eu ainda bati meu recorde. 307. Beleza.
Sincronizando. Nível 4. Isso aqui é o quê? Gutsu. Eu não entendi, velho. Não tem nada de novo aqui.